Bem-vindos, nerdinhos fãs de Lost Ark. Nós vamos abordar aqui hoje as classes novas que estão saindo no servidor coreano ou que estão sendo desenvolvidas para o futuro. Nós, na verdade, são especializações. Tem novas classes, mas nova especialização. Então, o Holy Knight é uma especialização de guerreiro, é um paladino, cavaleiro da luz. Nós temos a Lance Master, que é uma especialização de Fighter, e nós temos a nova classe de Assassino, que tem duas especializações, Blade e Demonic, ok? Então, nós vamos ver os trailers aqui, eu vou falando de algumas coisas, algumas impressões que eu tive das duas classes e algumas coisas interessantes que vêm em relação ao jogo. Vamos lá? Então, este é o Holy Knight, esse é o Paladino. Uma coisa que eu achei muito curiosa foi: Guerreiro e Fighter agora tem quatro especializações, então é uma coisa que é nova no jogo. Sempre toda a classe teve três especializações e agora surgindo quartas especializações para algumas das classes. Isso é extremamente interessante e não coloca um limite no jogo. O jogo não vai ser limitado a apenas três por cada classe, né? A empresa está criando e está jogando mais. Detalhes: notem o dano em área do Holy Knight e notem o alcance tanto das spells quanto dos ataques do Holy Knight com a espada. Então, o Holy Knight, ele tem uma Bíblia, né, um livro sagrado na mão esquerda e uma espada que é tanto empunhada com uma mão e com duas mãos na direita. E ele usa esse livro para invocar feitiços à distância. E, cara, essa espada, olha o alcance disso, velho. Para uma classe que tem armadura e que gera suporte, eu fico imaginando que esse dano não pode ser muito alto, porque o dano em área. Olha só, os arcos e o alcance em linha reta. Bum, bum. Cara, essa classe vai dar o que falar, né? Não, cara, isso aqui tem que ter algum downside, talvez seja a mobilidade, né? A mobilidade do guerreiro é sempre o aspecto que machuca mais a classe. Olha só essa linha reta. Olha só essa área. Então, cara, como todos os guerreiros, eu acho que vai ser uma classe que vai ter bastante sobrevivência. Nós podemos ver que o consumo de mana dele é interessante, tá aqui do lado, ó. Nenhum guerreiro gasta muita mana, né? Berserker, Destroyer, todos usam as habilidades, nem precisam preocupar com mana. Agora o Holy Knight é uma exceção. Na sequência, nós temos a Lance Master, que é uma especialização das classes de lutadores, né? Das fighters. E essa classe está enchendo os olhos de muitos jogadores. Primeiro, porque ela é extremamente móvel, as animações são gostosas e fluidas. E ela tem duas armas. Ela tem a Spear, que é essa lança. A lança tem na ponta, né? Este objeto pontiagudo. E ela também tem a Glaive, que é uma arma de origem europeia e que tem uma lâmina. Então ela ataca tanto com a ponta quanto com a lâmina. E tem um medidor ali no meio, que quando ele vai enchendo, ó, tem duas barras, tem três barras, se você muda de arma, você ganha um buff. Então você tem uma quantidade maior de skills e a possibilidade de trocar de armas. Assim como você tem no Devil Hunter, por exemplo, no Demon Hunter, né? Que tem ali rifle, escopeta e etc. Então você tem a possibilidade de trocar de armas e isso te dá algumas skills adicionais. Então você pode usar as skills do Spear, né, da sua lança. Você troca para Glaive, usa skills da Glaive, enche o medidor, troca para lança, ganha o buff. Usa skills da lança, enche o medidor, troca para Glaive, ganha o buff. Então é uma classe bem dinâmica. Olha só, a Suprema dela não tem cooldown, né? Conforme você vai batendo, você vai carregando sua Suprema. E as habilidades estão uma delícia, velho. Estão uma delícia. Isso aqui tem enchido os olhos dos fighters, tem enchido os olhos dos jogadores de Lost Ark. A grande deficiência dos fighters, né? Primeiro é defesa. O Lance Master provavelmente vai ter uma defesa deficiente, sim. Mas dano em área. Os fighters, em geral, não têm um dano em área muito forte. Talvez a exceção seja justamente o Soul Master, tem um pouquinho mais de alcance nas skills. Mas a Lance Master, velho, olha esses cones. Olha o alcance dessas habilidades. Knockdown, cara, parece extremamente forte. Rápida, cheia de habilidades de knockdown, alcance, dano em área. Agora um showcasezinho de uma classe completamente nova, a classe de assassino. E a primeira especialização, que é a especialização de Blade. Blade significa lâminas em inglês. E o personagem ataca com lâminas. Então são duas adagas, uma em cada mão. E a possibilidade de também
você poder trocar de arma e selecionar uma espada. Espada de uma mão. Espada longa, né? Mas é uma espada que é empunhada tanto de uma mão como duas mãos, assim como o Holy Knight. É uma arma bem parecida com a arma do Holy Knight. E aí você tem ali também a possibilidade de ir acumulando um medidor no meio, são três bolinhas, e essa bolinha é o dano da sua Suprema. É uma classe como a Fighter, que é extremamente móvel, é uma classe que pode pular na cara do adversário e começar a combar e ter bastante possibilidade de stunlock, né, de derrubada, de atordoamento. Então olha só, a mobilidade da classe é absurda, os ataques bem rápidos, derrubadas, né, juntando alvos ali. Então a Blade tá bem a cara de Fighter. E Demonic também parece bastante com classe de Fighter. Então Assassino e Fighters serão classes muito próximas. E aí algumas nuances, né? Essa nuance da classe de Blade poder trocar de arma. E agora a classe Demonic, a especialização da classe Assassino Demonic, que traz um pouquinho mais de profundidade ao Assassino. Profundidade por quê? É uma classe que tem ataques mais contundentes, mais lentos, porém com um pouquinho mais de alcance. Você está vendo aqui as garras demoníacas podendo puxar os adversários de longe. E aí tem um medidor ali no meinho também. Vocês podem ver que o jogador utilizou o medidor, chama Demonic Power, né, o poder demoníaco, e as habilidades dela, da personagem, ficaram vermelhas e com dano adicional, alcance adicional. A Demonic é uma especialização que muita gente tem gostado e tá ansiosa para experimentar. Por enquanto só está habilitada no coreano, por essa versatilidadezinha. Me lembra um pouco a Soulmaster. Então é um fighter, né? É um fighter não, é um assassino, mas assassino é bem parecido com o jeito de jogar do fighter, mas que tem habilidades a médio range, tem essa possibilidade. Olha o range dessa magia, né? De acertar de longe, e tem ataques com um pouco menos de velocidade do que o Blade. O Blade pareceu bem roubado, inclusive já tive notícias aí que tá fazendo estrago no PVP do coreano. Porém é uma classe gostosa de jogar, olha só. Então essas são as novas, tanto novas classes quanto novas especialidades, né? Especialidade nova de guerreiro, o Holy Knight, especialidade nova de Fighter, o Lance Master, e a classe nova de assassino com duas especialidades, Blade e Demonic. Cara, isso aqui, velho, quando sair, meu Deus do céu, cara, eu tô muito hypado com esse jogo. Quando tanto essas classes novas, especializações, quanto quando o jogo sair no americano, eu tenho certeza que isso aqui vai fazer um estrago. Esse jogo vai chamar muita atenção. Lost Ark é fantástico e é um jogo que olha pra frente, é uma empresa que escuta feedback dos players. Eu tô com água na boca pra ver isso aqui rodando com um ping melhorzinho, no momento que a gente tem o servidor russo, né? Deixa o like, não deixa de deixar o like. Compartilhe com os amigos, chame eles pra jogar Lost Ark com a gente. Estamos online todos os dias na live ogro.live. No momento é na twitch.tv/joguecomoumogro, se você quiser dar uma olhada lá. Deixa nos comentários qual dessas classes você quer jogar, qual dessas especializações você está ansioso para ver. Grande beijo do Ogro, até a próxima.